締めた高価なのかすを熱く燃やせ奇跡を起こせ気づいた今の未来と誓い合った歩きが Fala galera, tamo junto aqui para mais um vídeo de Super Campeões e dessa vez sumam galera, vamos fazer um sumam aqui. Que eu dou em busca do Nita, novo jogador que veio, ó, japonês, e aumenta 15% para todos os japoneses o efeito dele. Mano, preciso desse jogador, atacante aqui, ó, o menino aqui, ó, o bagulho aqui vai ficar louco, eu tô atrás dele, galera, tô atrás dele. Vocês podem ver aqui a habilidade dele, ó lá, ó. Jogadores japoneses, todos os atributos mais 15%, que isso, mano, o cara é um monstro, o cara é um monstro, olha aí, um atacante muito bom, ó, muito forte. Tem um latente, quero muito ele, mas né, quero muito ele, então vou tentar sumonar aqui pra pegar ele, beleza? Eu consegui, ó, nessa roleta aqui, ó, cadê? Eu acho que já até sumiu ela. Na roleta do sonho 2, quer dizer, ponto 1, eu consegui pegar o Misaki. Depois que eu fizer o sumo aqui, eu vou lá no meu time pra vocês verem. Antes eu vou fazer aqui a roleta da amizade, né, vai que dá alguma coisa boa aí. Vamos ver essa roleta da amizade aí, vamos torcer, né? O Misaki eu peguei, o melhor Misaki eu peguei ele em um giro só de 50, então vamos que vamos. Ó, a roleta da amizade tá boa, hein? Ó. Vai vir 2 SR. 2 livros, né? Não sei se aqui pode vir jogador UR, SR, quer dizer, não sei. Então vamos agora aqui na nova roleta que veio, galera. Eu não vou gastar muito porque eu tenho que esperar o aniversário, né? Tem gemas aí pro aniversário, tem que guardar gemas aí. Porque o aniversário vai ser muito bom. Mas esse cavaleiro, esse jogador aqui eu tô querendo, então vamos lá. Vou tentar abrir uma vez só. Vamos dar essa sorte aí, será? Meu Deus. Ah, tá de sacanagem, mano. Nossa! Roberto! Roberto! Nada, não vai vir nada. Caraca, mano. Não tô com sorte hoje. Caraca, eu tenho quase todos. Tá de sacanagem, mano. É, galera, então foi isso. Hoje eu não tive sorte. Deixa eu mostrar meu time aqui pra vocês me darem algumas dicas. Ou simplesmente pra vocês verem ele como é que tá. Então, aqui tá meu time, galera. Eu tô com a Kabayashi, o Soda. Soda vai vir dia 31, eu acho. Vai vir um Soda legalzinho. Tô com o Ishizaki, tô com esse zagueiro aqui do Barcelona, tô com o Matsuyama, meu capitão, tô com, esqueci o nome desse, Izawa, tô com o Misaki, o melhor Misaki, tô com o Tsubasa, tô com o Ronaldinho, tô com o Robinho e com o Santana. Eu queria o Nita pra botar no lugar do Santana, e eu tô querendo muito também o Roberto, porque o Roberto às vezes dá o efeito pra jogadores japoneses e sul-americanos, então ficaria bom o meu time, melhor ainda. Mas eu tô tentando formar um time japonês aí, vamos ver se eu consigo. Então é isso, galera, esse foi o vídeo de hoje. Galera, tem um grupo aí, ó, pra Super Campeões, então entra aí no link, que ajuda bastante a gente aí no canal. Vai ter um grupo só de pessoal do Super Campeões, beleza? Então vamos lá, galera, entra no grupo aí. Valeu, galera, tamo junto, valeu, até a próxima.